Olá, seja muito bem-vindo e hoje eu quero falar muito sobre os santos ignorantes. Quem são os santos ignorantes? Os santos ignorantes não, não tem nada a ver com o catolicismo, então se você entrou, se você entrou nesse vídeo achando que eu vou falar mal de católico, você está completamente enganado. Eu não estou falando dos santos ignorantes. Eu estou falando aqueles crentes que se dizem crentes protestantes, que eles acham que por serem ignorantes das escrituras, eles são mais santos do que você. E esse é um problema recorrente entre eu e meus amigos. Por quê? No meu, no meu canal, aqui, graças a Deus nos últimos meses, uh, o YouTube não tem recomendado para os santos ignorantes. Graças a Deus não tem recomendado meus vídeos para os santos ignorantes. Que é aquele cara que está acostumado a ouvir o pastor dele falar, que está acostumado a ouvir é, devocional de manhã cedo, que é aquele cara que está acostumado com o estudo mais superficial das Sagradas Escrituras. E quando ele se defronta com algo que ele desconhece, ele vai chamar de heresia. Esse é o santo ignorante. Ele não sabe nada sobre assunto nenhum. E ele tem raiva de você que sabe. Eu tenho certeza que você que está no meu canal, que é inscrito há pelo menos seis meses, comenta aqui se você está inscrito no canal há seis meses, se você está aqui há seis meses pelo menos, você já com certeza passou por isso. Foi comentar alguma coisa na lição da escola bíblica, foi fazer um sermão, foi corrigir um irmão com amor, com carinho, com compreensão, e você foi tratado da maneira mais ríspida possível, né? Coberta sobre o manto de santidade pelo santo ignorante. O santo ignorante, ele faz isso. Ele não quer ter conhecimento e ele também não quer que você tenha. Ele acha que porque ele não conhece de Bíblia e que o Espírito Santo revela a ele, você não pode buscar conhecimento das Escrituras. Por quê? Porque a letra mata! A letra mata! E por que a letra mata? Você tem que ficar longe dela, porque ela é uma assassina. A, a letra. É uma assassina. Isso aqui tem que ser banido pelo santo ignorante. A Bíblia ela tem que ser banida das nossas mãos. Porque, para ele, a relação que ele tem com Deus é mais importante do que está escrito aqui. Sabe por quê? Porque a letra mata. A letra mata. É. Porque. O cristianismo sem Bíblia sobrevive, mas sem ele, não, o cristianismo não é mais o mesmo. Sem a oração que ele faz não é mais o mesmo. A Bíblia não. A Bíblia é só um acessório. A, a Bíblia não vale o seu tempo. O que vale é você estar comigo na oração, jejuando no monte. É você ouvir o que eu falo. É o que eu falo, porque eu, eu, eu tenho conexão com Deus eu eu e deus ó ó o mano, nós senta lá e bebe cerveja junto vai ser louco ah, esse é o santo esse é o santo ignorante ele é o cara que ele acha que está mais próximo de deus porque ele tem mais tempo de igreja do que você ou porque ele tem um cargo de pastor ou cambal a quatro né esse é o santo esse é o santo ignorante esse é o cara que quer levar você para o céu. E ele odeia! E ele odeia quando alguém demonstra que sabe mais do que ele. Ah, oh, mano! Esses tem que ser perseguidos! Esses que se prendem à Bíblia, que se prendem ao estudo, que tem livros, que leem não, cara, esses. Esses têm que ser exterminados da nossa igreja. Esses, o cristianismo tem que aboli-los. Esse é o santo ignorante. Esse é o santo ignorante. É aquele que acha que ele sabe tudo e que todo o cristianismo está em volta do umbigo dele. <laughs> você já conheceu algum santo ignorante? Com certeza sim. Mande esse vídeo, cara, faz o um favor. Mande esse vídeo pro santo ignorante. É aquele cara que chega no meu vídeo, por exemplo. O santo ignorante é o cara que chega no meu vídeo e fala: Nossa, mas como você é carnal. Claro, mano, eu sou mais osso do que carne, porra. Aqui ó, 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 eu pego 64 quilos desde os 19 anos de idade. Só porque eu não sou gordo igual o, o, o teu pastor, uh, não quer dizer nada, né? Apesar que eu entendo agora. Sabe por que todo pastor é gordo? Todo pastor é gordo pra ele não ser levado por qualquer vento de doutrina. <laughs> Perdão, meus amigos pastores. Eu, eu, nada contra vocês, mano, mas. Todo pastor vai ser gordo pra não ser levado por qualquer evento de doutrina. <laughs> é foda, mano. É foda. Eu só continuo o trampo aqui, velho, sabe por quê? Porque tem gente que precisa que meu trabalho continue a ser feito. Precisa. Porque eu não tô aqui pelo santo ignorante. Eu tô aqui pra aqueles homens que se sentem deslocados de suas igrejas, que não que, que querem uma mensagem mais bíblica, mais profunda. É claro que eu não sou o pastor, o professor, o homem espiritual que vocês precisam, que vocês querem. Os santos ignorantes já têm o que eles precisam. Mas eu tô aqui por aqueles que têm sede e fome de conhecimento. É por você, cara, é por você que eu tô aqui é por você. É por você que tem que lidar com esses bandos de espíritos de porcos, achando que são mais santos porque são ignorantes. Como se Deus amasse os ignorantes. É? Né? Deus, Deus não ama a gente tapada, velho. Como assim Deus não ama a gente tapada? Sabe por quê? Vou dar uma explicação para você. Se você ler a Bíblia, Deus falando, Moisés, Deus falando com Moisés, Deus falou com Moisés, Deus falou assim para Moisés: "Moisés, escreve". A revelação do Apocalipse, Deus fala, Jesus fala para o anjo, o anjo fala assim: "Ó, Jesus me mandou dizer para você escreve as visões que você vai ter. Escreve". E se ele mandou escrever é para você ler. Se você não lê, como é que você vai saber? Porque eu vou dizer para você. Religiosidade, espiritualidade sem Bíblia, oh, E ainda tô com a verdadeira, hein? Religiosidade, religiosidade, espiritualidade, sem sagrada escritura para mim é miticismo, é, sabe assim, é, é miticismo, é você crer em coisas sobrenaturais que eu também creio, mas longe das sagradas escrituras é miticismo, é é distante, é distante daquilo que Deus quer. É distante daquilo que Deus falou. Porque para mim, o que conta é o que está nesse livro, nessas sagradas escrituras. A sua palavra vai ter um peso se ela tiver de acordo com isso aqui. Se não tiver de acordo com isso aqui, eu quero que você vá para e vocês já sabem para onde que eu quero que você vá. Você sabe muito bem. Porque espiritualidade sem conhecimento bíblico é ignorância conhecer é, crescer na, no conhecimento e na graça graça sem conhecimento bíblico é o que miticismo é magia negra é e até para ser uma magia fazer magia e isso é precisa de conhecimento não é não não é não concorda comigo então <laughs> Lidar com os santos ignorantes não é uma tarefa fácil, porque talvez na sua igreja tenha dez deles, cinco deles. Uma vez, trabalhando na obra, sentado com um amigo, eu, um amigo batista, e mais um grupo de pessoas, eles começaram a conversar, todos pentecostais, neopentecostais, começaram a falar mal de teólogo, porque sabiam que eu era teólogo e tal. E aí um amigo meu batista chegou depois da conversa e falou assim, Adolfo, por que, que você não falou nada lá com eles? Eu falei, mano... Eu não discuto com o ignorante. Eles têm a opinião deles e deixam eles serem felizes com a ignorância deles. Eu? Ó. Ó minha cara de preocupado. Eles têm essa opinião, deixa eles serem felizes. Só que eu gosto de falar de Bíblia. Eu não gosto de ficar falando de, disso ou daquilo. É Bíblia. Se não tá na Bíblia, meu amigo. Se eu, não, se eu quiser falar de coisas que não são Bíblia, eu vou falar de Naruto. Pra mim é mais legal, eu acho mais legal, acho mais legal falar de Segunda Guerra Mundial. Se não for para falar de Bíblia, de grego, crítica textual, educação, método de estudo, eu prefiro falar de Naruto. Então, assim, se eles não gostam de falar de Bíblia e não gostam de falar de Naruto, eu vou falar o que com esses caras. Não tem o que falar. <laughs> não tem o que falar. Então, gente, você que assiste esse vídeo e entende o meu jeitão, meu estilo de ser, muito obrigado. Se você não entende e quer entender, é só acompanhar. Mas não vai achando que eu sou um, um, um santo ignorante ou que eu sou um cara que eu vou pagar de espiritual para cima de você, porque eu não vou pagar. Porque eu já vi muito cara com, pagando de espiritual e cometendo barbaridade. Se eu fazer um, se eu gravar um vídeo aqui e fazer uma barbaridade, falar uma besteira, alguma coisa, você já tá ligado. O cara é, o cara é doido, meu cara é besta, o cara gosta de zoar. Então já a gente já evita esse problema. Agora, quando o cara gosta de pagar de santo e fica falando um monte de asneira na internet, ah, meu amigo, aí não dá não. Aí não, aí não dá, aí não dá, né? Aí, aí é aí é puta merda, né? Mas é isso aí, um abraço, tamo junto, cuidado com os santos ignorantes. Se você quiser aprender mais, na descrição do vídeo você encontra o um curso de teologia pagamento único. Caso quiser me ajudar com alguma doação, alguma coisa, na descrição você encontra meu Pix, caso quiser conversar comigo, meu telefone se encontra no meu Instagram, tá na página inicial do canal. Um abraço e fui.